Olá, meu nome é Jaderson Mendes, eu sou o criador do site Jeito Empreendedor e aproveito o momento para fazer um convite a você a dar uma passadinha por aqui, dar uma olhadinha nos nossos artigos e aproveitar e baixar esse e-book que é bastante interessante com oito dicas para você começar o seu negócio online. Feito o convite, vamos ao vídeo de hoje. Hoje nós vamos falar de um programa é online, gratuito, chamado PixLR, né? e é um, é, um, é um programa de edição de imagens. Né? Ele é bem simples, tem muitos recursos, conhecido por alguns como photoshop online gratuito, por conta da, da quantidade de recursos. Obviamente que o, o vídeo não caberia um. um uma passagem em todos os comandos eu vou me ater principalmente as coisas que a gente utiliza no nosso dia a dia para a demanda dos nossos, do nosso site dos nosso, nossos blogs enfim é, seria mais é, como retirar um fundo como é, mudar o tamanho de uma imagem sem que, sem que seja distorcida enfim as coisas mais básicas e vai muito também é da, da curiosidade de vir aqui e, baixe, e, e, e mexer no, no programa. É bem simples, e é ficar brincando mesmo. Tá para aprender um pouco mais. A ideia é essa aqui: é a capa é, é a página inicial do programa, né? Então, quando você abre o endereço, eu vou deixar abaixo das descrições do, do vídeo, né? E quando você abre, ele te dá quatro opções de, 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 de editar imagens. Você pode criar uma nova imagem. Você pode abrir uma imagem do seu computador. Você pode abrir uma imagem de uma URL, trazendo uma URL para cá. Ou você pode abrir uma imagem de uma biblioteca de imagens. Tá? Então, essas são as quatro opções que você tem para abrir só um detalhe antes da gente começar é, ele ela, ela é um programa gratuito e não precisa você não precisa nem fazer um cadastro tá mas aqui no canto direito superior se vocês olharem tem aqui o login né tem o, a, a saída se você quiser sair tá e você pode fazer um cadastro nesse nesse, nesse site. É um cadastro bastante simples, entra com um nome, um e-mail, uma senha, repete a senha, é bem simples. Qual é a vantagem de você fazer um cadastro nesse, nesse site? É que você consegue criar sua própria biblioteca de imagens. E você pode é, é, pesquisá-la onde você quiser. Né? Você tem ela em online, Se ela está em online, você pode fazer. Buscar essa biblioteca quando você quiser. E você gera, você cria as suas artes e, e pode ir, e pode ir é, guardando nessa sua biblioteca. Essa é uma grande vantagem de você poder é, fazer um cadastro, que é bastante simples e gratuito também. Uma outra forma, esse é, seria você utilizar esse programa aqui no baixando esse programa, instalando no seu computador. Se você entrar com esse nome, Pixlr Editor, no, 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 no Google vai, vai aparecer alguns sites. Baixa aqui, por exemplo, você pode ir lá instalar. É gratuito também. Você pode instalar esse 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 programa no seu computador e utilizá-lo. Te confesso que eu não eu, eu, eu utilizo. De forma online. Então, eu imagino que, a, a, que a, o desenho do programa seja idêntico ao que é online. Né? Então, a única desvantagem é que você ocupa espaço no seu computador, mas você também tem ele lá para você trabalhar da melhor forma que você desejar. Tá? Outra dica para se usar esse programa é que existe um pré-requisito que é você utilizar, você ter instalado no seu programa, no seu computador o Adobe Player, Adobe Flash Player 10 ou um superior a isso, né? Você dessa forma você é, utiliza os recursos da, da melhor forma possível, tá? Então vamos lá. É, não vou criar nenhuma imagem, eu vou direto no meu computador buscar uma imagem que a gente vai, vai trabalhar agora, tá bom? Então você clicou aqui é, abrir na né, nova imagem é, você clica na imagem que você quer trabalhar clicou em abrir ela vai abrir tá? antes da gente começar a, a, a tirar o fundo que vai ser a nossa primeira tarefa eu quero só é, explicar uma outra coisa aqui em cima na, no, na, na barra de, de, de ferramentas tem essa opção aqui language se você tem facilidade no inglês tudo tranquilo, você pode utilizar dessa forma, mas você pode vir aqui e colocar, né, português do Brasil. E aí, tudo vai mudar e vai ficar na nossa língua, tá? E aí fica mais tranquilo ainda para se trabalhar com esse programa. Então vamos lá. Você observa que a imagem tem um fundo branco, né? E o que, que você tem que fazer? A primeira coisa é a ideia é tirar o fundo. Então a primeira coisa a gente vai vir aqui nesse cadeadozinho e clicar duas vezes. Quando aparecer essa setinha, ele está pronto para ser retirado. Então você vem aqui na varinha, tá? Essa opção aqui, ferramenta de varinha. Clica nela, clica no fundo onde você quer tirar e você percebe que ele já separou a imagem do fundo, né? E aí o que que você faz? Você vem aqui em editar, vem em limpar, tá? E aí se Você observar o fundo ficou todo quadriculado, isso indica que ele já retirou o fundo. Tá, esse aqui já é uma imagem sem fundo. Tá, e aí você vem aqui no, no arquivo salvar, né? Salvar a imagem. Tá, e aí você pode, pode pôr de alguma forma 2. E aqui tem algumas opções de você que você pode salvar essa imagem. Eu aconselho a salvar em PNG porque por causa da qualidade da imagem ela sempre fica melhor em PNG tá bom salvar já deu o nome clicou ele vai te perguntar aonde você quer colocar essa imagem tá e aí você seleciona a pasta que você decide é, que você quer colocar a, a imagem e clica em salvar tá bom e aí a gente vai dar uma olhadinha de como como ficou a imagem né? É, com e sem fundo se você observar essa aqui é uma imagem com fundo se eu clicar na outra imagem essa já está o sem fundo tá bom percebeu ó essa aqui tem um fundo branco e essa tá sem o um fundo tá então ela retira o fundo da imagem tá bom e tá. agora a gente vai pô Pode ser que você encontre uma situação inversa. Tá? Fala, eu tenho uma imagem sem fundo e quero colocar um fundo nessa imagem. Como é que eu faço? Você pode usar esse mesmo programa aqui para isso. Só que ao invés de você vir aqui na varinha, você vem aqui nesse baldinho aqui, que é a lata de tinta, clica nele e clica no fundo que você quer colocar. Tá vendo ele ficou tudo preto porque aqui ele tá preto. Você clica aqui, seleciona a cor que você quer, né? Vou botar um branco de novo e clica em OK, tá? E aí clica duas, clica uma segunda vez e ele volta ao ter o fundo branco que você tinha. Ou você pode colocar o fundo que você tiver interesse. E aí é a mesma coisa, salvar, salvar e vai perguntar onde você quer salvar, né? E salva no seu computador e tá, tá feito está reposto o fundo que você tirou ou que você precisou colocar. Tá certo? Uma outra coisa que a gente utiliza muito é mudar o tamanho da imagem. Às vezes a gente precisa a gente tem uma imagem e precisa mudar o tamanho dela, mas de, ao, às vezes de algumas ao, às vezes é... Ela acaba ficando distorcida. Então, você pode vir aqui, imagem, tamanho de imagem. Quando você clica aqui, se você deixar essa, essa opção aqui marcada, ele, ele vai, vai ser proporcional. Ou seja, se você diminuir na largura, você diminui na altura. Tá? É, não tem como você aumentar a imagem, você tem como reduzir. Então, se você observa, você, ela está aqui com 425 pixels de largura. Se eu colocar, por exemplo, 325, ele já diminuiu automaticamente a altura também. Se eu clicar, ele vai reduzir o tamanho da minha imagem, tá? De forma proporcional e sem distorção. Né? Isso é uma é uma, é uma ótima é uma ótima opção para você né, fazer, usar o tamanho que você precisa. Às vezes você salva uma, uma imagem com tamanho muito grande você quer reduzir aqui é uma opção Então como eu havia dito esse é um, um, um vídeo mais rápido né mas a gente falou de, de, das coisas assim que mais se utiliza no dia a dia que é tirar fundo ou colocar fundo e reduzir o, o tamanho das, das imagens tá se você observar aqui você tem um monte de coisa um monte de opção nas imagens também você tem como girar você tem como enfim, tem um monte de, de, de opções aqui de comando para você trabalhar as suas imagens. Ó, o ajuste você pode trabalhar o, o brilho, contrastes, enfim. Tem um, um leque grande aqui também de filtro. Você pode envelhecer, você pode, enfim, pode fazer, brincar aqui com todas essas opções aqui. Tá bom? Gente, o que eu tinha para falar era isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Espero o like de vocês aí embaixo do vídeo também. E se inscrevam no canal, porque tem bons vídeos aí no canal e você vai ter acesso a todos eles, tá bom? Muito obrigado e até a próxima.